Beleza, vamos pensar em um esquema de marcação aqui. Olha só o que, que a gente vai utilizar nesse esquema de marcação. Primeiro, esse aqui é como se fosse um resuminho, tá? Um índice, e aí depois eu vou destrinchando isso aqui do que, que a gente pode fazer. Clipes, primeiro vamos falar de clipes. Em relação a clipes, você poderia estar utilizando clipes prateados desses aqui, ó. Deixa eu colocar aqui, clipes prateados desses aqui. Você pode estar utilizando do lado direito em índices de código para ficar mais fácil de você identificar. Você, a gente também vai utilizar os separadores de código para isso, mas vou dar um exemplo. Você quer, às vezes, achar o índice sistemático, não o remissivo, sistemático do código penal. Ao invés de você ter que ficar lá quebrando a cabeça, tentando encontrar onde ele está, coloca um clipezinho. Isso vai facilitar na hora de você encontrar ele. Por exemplo, olha só. Vamos fazer isso? Cadê o Código Penal aqui? Código Penal, o índice sistemático ele está no começo, tá? Então índice sistemático, eu vou simplesmente pegar um clipezinho aqui e vou colocar na lateral. É algo simples, é. Mas aí quando eu estiver pesquisando, eu passei o dedo aqui, eu vi que já tem alguma coisa. Opa! Então aqui eu já vou direto no Código, no índice sistemático. Do código penal. Beleza, e isso você vai fazer com os outros também, com os outros códigos, tá? Eu não vou marcar tudo aqui, senão a gente vai ficar fazendo uma live de 25 horas. Então eu só vou dar um exemplo de cada categoria. Clipes brancos. Clipes brancos. A gente poderia utilizar clipes brancos para legislação complementar. Vou dar um exemplo aqui. Tem alguns marcadores desses aqui, ó, desses de editoras. tá? Desses marcadores aqui, que além de vir com os principais códigos, ele já vem com algumas leis. Ó, esse aqui ele veio com a lei do ECA, né? E aí ele tem algumas leis. Uma, então é, é melhor usar isso aqui do que simplesmente um clipe branco, porque é mais fácil de você encontrar. Se não tiver a, a legislação que você quer marcar no marcador de código, você usa um clipe branco. Né? Então, por exemplo, a gente poderia colocar aqui uma lei que ela é bastante importante. Que é a Lei 9.099, a Lei dos Juizados. Cadê ela aqui? Lei 8.000, 9.000. Aí, ó, se eu já tivesse marcado, né? Aqui, achei ela. Vou colocar ela bem no comecinho. Tá aqui, Lei 9.099. A gente poderia vir aqui, ó, colocar no cantinho aqui um clipe branco, porque aí quando eu passar o dedo eu já sei que essa aqui é uma legislação importante. Então também seria uma outra opção roxo do lado inferior para as peças então a gente vai utilizar um clipezinho um clipezinho roxo tá desses aqui ó isso aqui é rosa ou roxo hein acho que isso aqui tá mais para roxo né clipezinho roxo a gente vai colocar nas peças daqui a pouco eu vou dar um exemplo de uma peça aqui que a gente poderia colocar então quando eu falo colocar na peça é colocar no artigo que fundamenta a peça tá bom e isso é muito importante, né? Você marcar os artigos que fundamentam as peças é muito, muito, muito importante. Por quê? Porque na segunda fase da OAB, quando você vai fazer a sua peça, além de acertar o correto nome da peça, você também precisa acertar o fundamento legal dela, o artigo que fundamenta. Então, é muito importante a gente estar tá marcando isso.